What's up, guys? Hoje eu vou te falar sobre minha experiência na comunidade de Paraisópolis em São Paulo e as 5 coisas que eu aprendi durante essa visita. Então, vamos começar. Bom, primeiro é importante para vocês saberem que quando eu comecei a conhecer a cultura brasileira, eu sempre tive uma curiosidade muito, muito grande sobre as comunidades dentro das cidades grandes no Brasil. Eu lembro que quando eu cheguei no Brasil pela primeira vez, cheguei no Rio e no avião estava vendo a vista da cidade, e uma das coisas mais marcante do que Pão de Açúcar, mais marcante do que Cristo Redentor, foi as favelas. Eu nunca vi um lugar que era tão bonito, mas ao mesmo tempo tão me deixou com um pouquinho de medo também. Foi algo que eu vou lembrar para sempre, aquela vista das favelas quando eu estava chegando no Brasil pela primeira vez. E desde lá, essa curiosidade só cresceu. Então, essa última viagem que eu fiz pelo Brasil, eu decidi fazer um tour pela uma comunidade em São Paulo, Paraisópolis. A primeira coisa que eu aprendi é que realmente existe uma indústria de turismo para visitar as comunidades. Eu sei que esse assunto é meio complicado para muitos brasileiros. Eu conheci muitos brasileiros que pensam que esse tipo de turismo não ajuda as pessoas dentro da comunidade, nem as pessoas que estão visitando a comunidade. Antes de te passar meu julgamento sobre esse tipo de turismo, eu queria visitar uma comunidade. O tour que eu fiz, eu realmente gostei. Eu achei que era bom para mim e acho que seria legal para vocês também, porque vocês vão aprender um pouquinho sobre como que é dentro dessas comunidades, que são cidades mesmo dentro das outras cidades. Essa comunidade tem mais do que 100.000 pessoas morando, então é uma cidade do mesmo tamanho que eu e a Michelle moramos aqui no Colorado. Então eu acho que é importante para todos os brasileiros conhecerem um pouquinho sobre como que é dentro das comunidades, além de o que você escuta de outras pessoas, o que você vê nos filmes sobre as favelas e as comunidades. E para mim também, eu acho importante para eu conhecer mais sobre a cultura brasileira. Isso foi algo que eu tinha que fazer. Antes de fazer o tour, pessoas me falaram que não vale a pena visitar uma comunidade. O turismo que as pessoas geralmente fazem parece que as pessoas estão visitando um zoológico. E daí eu tinha um pouquinho de consciência sobre a visita. Isso sempre foi na minha cabeça, que não é todo mundo que concorda com esse tipo de turismo. Mas o tour que a gente fez foi muito interessante e, como eu falei, foi bom para eu, foi bom para a Michelle brasileira e foi bom para as pessoas que moram na favela, na comunidade, né? Quando chegamos, foi muito interessante, porque chegamos com um guia de São Paulo e conhecemos dois outros guias que são da comunidade. E daí visitamos duas casas. Primeiras coisas que a gente visitou era uma casa de um cara que construiu a casa dele num jeito que eu nunca vi na minha vida. É uma casa mais do que interessante. Nem sei como explicar. Eu vou deixar as imagens aqui para vocês verem como que é essa casa dessa família. A gente entrou e eu estava conversando com a mulher e eu falei: ah, vocês devem cobrar para as pessoas entrarem ver sua casa. E a mulher falou: a gente cobra sim. E eu pensei: ah, claro. A gente pegou para a guia, que pegou para a guia da comunidade, que pegou para essa família para a gente entrar e ver a casa. Não sei o que eu estava pensando, eu sou burro, mas foi engraçado, porque eu achei que a gente estava só visitando um amigo da guia para mostrar a casa interessante, mas não, isso é como essa família ganha dinheiro para viver, né? Eles também me deram um mapa da comunidade com os pontos turísticos. Tem uma estrutura do turismo, então é algo mais oficial, e eu achei um pouco estranho, eu vou falar a verdade para vocês, é que essa casa onde a família realmente mora estava tipo num ponto turístico da comunidade. A gente entrou no quarto onde eles dormem, né, no banheiro e tudo, eles mostraram a casa inteira, mas eles estão felizes
fazendo isso, eu não tenho nenhum problema com isso. Daí a gente também visitou um lugar onde eles fazem balé. E foi interessante eles apresentarem, eles dançaram um pouquinho para a gente. Também visitamos uma loja de um cara que vende coisas feitas por peças de carro ou de moto. Nem sei como explicar. Outro lugar que eu não sei como explicar para vocês, então vou passar as imagens. Mas parece que ele tem um negócio de muito sucesso dentro da comunidade, só vendendo essas coisas para os turistas que vão visitar essa loja. Eu levei duas coisas dessa loja. Esse mapa feito por parafusos e não sei o que mais, mas achei muito, muito lindo isso. Então eu vou colocar aqui no meu novo estúdio em algum lugar, né? E eu comprei essa câmera aqui que é feita por, de novo, não sei quem, mas eu achei muito legal isso também. Então eu comprei essas duas coisas desse cara, ele era muito gente boa. Todas as pessoas que conhecemos dentro da comunidade eram muito, muito legais. Pelo menos eles parecem que são felizes em receber as pessoas que não moram dentro da comunidade para mostrar as coisas boas da comunidade, né? E daí, isso é outra coisa que eu aprendi, é que as pessoas, pelo menos que eu conheci, não se importam muito. Eles apoiam essa ideia de fazer turismo dentro das comunidades e mostrar um pouquinho mais como eles vivem e como que a perspectiva das pessoas que não moram dentro das favelas, dentro das comunidades, é diferente do que o que é a realidade para essas pessoas. Também visitamos um centro da comunidade que eles têm, que oferece aulas de, se você está querendo aprender como cozinhar, você pode fazer isso para abrir seu próprio negócio, cortar cabelo. Eu vou falar mais sobre esses pontos positivos depois no vídeo. Foi um tour, mas ao mesmo tempo eu entendo que eles mostraram os melhores lugares da favela para pessoas que não moram na comunidade, os pontos mais interessantes. E eu não tenho problema com isso, porque cada cidade vai ter seus lugares mais interessantes e mais positivos, e cada cidade vai ter as partes menos positivas e as partes mais perigosos, sei lá, mas eu não tinha medo nenhum tempo durante a visita. Eu estava tranquilo, os guias eram ótimos, então eu não senti esse medo que na verdade eu senti antes desse tour em relação às comunidades. E a segunda coisa que eu aprendi durante esse passeio pela comunidade é que existem lugares dentro das comunidades que parecem qualquer outra rua em qualquer outra cidade no Brasil. Passeamos por uma rua que tinha loja, que tinha restaurante, que tinha bar, e a gente visitamos durante o dia. Eu sei que é diferente durante a noite, mas durante o dia foi uma rua com muito comércio, foi uma rua com muito movimento, como qualquer outra rua dentro de uma cidade, dentro de centro de uma cidade. Então foi algo que eu não estava esperando muito. Eu não sei o que eu estava esperando, na verdade, mas foi legal para ver que dá para comprar coxinha, dá para comprar açaí, dá para comprar roupa. Isso foi algo que foi interessante, eu acho que foi bom para eu conhecer, porque realmente eu senti que eu estava no Brasil. Eu não senti que eu estava num lugar muito perigoso, num lugar que é igual como que é mostrado nos filmes das favelas. Então, isso foi muito legal para aprender também durante a minha visita. A terceira coisa que eu aprendi durante a minha visita é que tem pessoas, existem pessoas que moram dentro dessas comunidades, mesmo tendo as condições para sair e morar num outro bairro da cidade, tem pessoas que escolhem a morar nas comunidades. Foi interessante para mim porque quando você pensa em uma pessoa que mora num lugar que é conhecido por ser mais pobre do que os outros lugares, os outros bairros, é fácil pensar que as pessoas que moram lá querem sair. É verdade aqui nos Estados Unidos, isso é verdade nos outros países no mundo, mas realmente existem pessoas que têm condições para morar fora desses bairros, mas eles
gostam de morar na comunidade. Eles têm família, eles têm amigos, eles têm uma estrutura dentro dessas comunidades que os apoiam. Sempre pensava que todo mundo que mora dentro das comunidades queria sair. Não sei porquê, talvez por causa dos filmes, dos estereótipos que eu conheci antes de visitar a comunidade, mas isso abriu muito a minha cabeça sobre as pessoas que moram dentro dessas comunidades. A quarta coisa que eu aprendi durante a visita é que existem vários serviços para as pessoas que moram dentro das comunidades para ajudar o desenvolvimento das pessoas. O centro de comunidade que a gente visitou, na verdade almoçamos uma feijoada muito gostosa nesse lugar, mas como eu falei, eles oferecem aulas grátis para qualquer pessoa que mora na comunidade aprender sobre cortar cabelo, para abrir um cabeleireiro na comunidade, ou abrir um restaurante, ou abrir sei lá que mais tem, mas tem uma estação de rádio também, tem aula de informática. Existem vários serviços para as pessoas melhorarem suas vidas e foi interessante para mim ver que eles não estão fazendo isso para sair da favela, algumas pessoas talvez, mas o guia que a gente conheceu, ele talvez estudando para ser médico, mas eu estava perguntando para ele: ah, você pretende sair da comunidade quando você se torna médico ou vai ficar aqui? Ele falou que vai fazer tudo para ajudar as pessoas dentro da comunidade. Como eu falei no terceiro ponto, isso foi algo que eu não estava esperando. Esse senso de comunidade é muito forte no Pedrosópolis e eu imagino que é muito forte também nas outras comunidades no Brasil, mas foi algo que eu não estava esperando. Muitas das pessoas que fazem muito sucesso na vida, vai se tornar médico, vai se tornar advogado, eles voltam para a comunidade para ajudar as pessoas, as outras pessoas na comunidade, a ter uma vida melhor. Achei isso muito positivo sobre a visita e talvez foi a coisa que mais me surpreendeu durante a visita, falando com as pessoas que moram dentro da comunidade. E a quarta coisa, a última coisa que eu aprendi durante a visita é que eu não conheço muito sobre as comunidades ainda. Eu sinto que eu saí com mais dúvidas do que quando eu entrei, quando eu fiz o passeio. Eu sei que 4 horas dentro de uma comunidade não é suficiente para, tipo, realmente conhecer a cultura das comunidades, mas foi uma visita muito interessante, muito marcante. Todos os passeios que eu fiz no Brasil, sempre vou lembrar dessa visita dentro dessa comunidade. Me dá vantagem de visitar outras comunidades nas outras partes do Brasil para ver se eles têm os mesmos problemas, se eles têm os mesmos pontos positivos também. Fiz uma entrevista também com o guia, o cara que está estudando para ser médico e vai sair aqui no canal também. Realmente eu tô... a curiosidade só cresceu depois dessa visita. Ainda tenho muitas coisas para conhecer dentro dessas comunidades e eu espero que um dia no futuro eu vou ter a oportunidade de visitar mais comunidades, porque as pessoas que eu conheci são brasileiros e vocês sabem que eu amo brasileiros. Aprendi bastante, mas como eu falei, ainda tem muito para aprender sobre as comunidades. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês também aprenderam alguma coisa nova sobre a comunidade. Se vocês têm interesse em saber mais sobre o tour que eu fiz, eu vou deixar os detalhes na descrição desse vídeo. E isso, gente. Tchau, tchau.